Então, beleza, galera. Estamos aqui na noite do dia 17. 17 de junho de 2024. É o começo da semana pela legalização e também é um momento de muita emoção para todos os ativistas da causa canábica, porque a gente está se encaminhando para a grande marcha do próximo domingo. E aqui na Casa de Vida Ponto de Cultura a gente assistiu hoje o filme baseado em fatos raciais, um documentário que foi produzido pela Netflix, né? Título original é Grass is Greener. E muito massa ter todos vocês aqui reunidos, não só para apreciar um bom filme, mas também para trocar uma ideia sobre ele, né? E eu acho que para começar o nosso papo, né, e aproveitando que a gente está num ponto de cultura, né? Eu começo trazendo para nossa roda de ganjeiros aqui o tema de fato das artes e da cultura e qual o link que a gente pode fazer com o consumo de maconha através da história e como ele também impacta a vida, a obra, a criatividade, não só dos músicos, né, mas de todo tipo de pessoa criativa aí no cinema, nas artes plásticas, na poesia, na literatura. Enfim, em tantas outras áreas, né? Então, eu acho que um dos grandes baratos desse filme, digamos assim, né, é trazer vários movimentos culturais e vários artistas icônicos, né, da nossa história que não só fizeram uso da cannabis, mas também foram bastante explícitos na defesa da legalização e na apologia desses efeitos na vida criativa, né, e na vida colaborativa desses artistas, né? Então, eu acho que ele passa por um período histórico muito vasto, extenso, né? É um filme que vai partir lá do jazz, né, nos anos 20, nos anos 30, com a figura do Louis Armstrong, né? E depois ele vai avançando no tempo. Vai falar da geração beatnik, né? Vai destacar o quanto esses poetas e escritores como Allen Ginsberg e o Jack Kerouac se inspiram no jazz e na maconha para fazer suas obras literárias. Vai avançando no tempo para falar também do movimento hippie, né? De como também essa geração que fez muita fama nos festivais como Woodstock também apregoava a consciência expandida. E o filme vai avançando, chega na Jamaica, né, dos Rastafaris, toda a explosão do reggae, do dub, e avança para o movimento hip hop, né? E eu acho que faz falta, talvez, nesse filme é uma perspectiva um pouco mais latino-americana ou mesmo brasileira, né? Então eu conversava com o João Pedro antes da gente começar o debate sobre uma pauta que a gente queria trazer para abrasileirar um pouco esse debate e para a gente pensar também de movimentos culturais aqui no Brasil que também foram profundamente marcados pelo consumo da cannabis, pela criatividade estimulada por essa planta, né? Então a gente pode pensar, claro, nos sambistas através da história, claro, em vários rappers, né, várias pessoas, né? Marcelo D2. Marcelo D2, em bandas históricas como Planet Hemp, Beirão da Lata, Mato Histórico, Marco Histórico. Bezerra da Silva, né? Enfim, e movimentos inteiros que a gente pode investigar, né? Do Mangue Beat à Tropicália, tem um grande campo de pesquisa para a gente averiguar o quanto esses movimentos culturais também foram marcados por essa planta, né? Então eu passo a palavra agora para o João Pedro começar as nossas trocas de ideias e de insights aqui, mas depois todos vocês estão convidados a falarem o que vocês sentiram do filme e também como abrasileirar esse debate sobre o impacto da cannabis na cultura e nas artes. Igual o Eduardo trouxe, sobre a questão de trazer um pouco pra gente o que que estava acontecendo nessa questão da produção da música, né? Que nesse filme, o Fab Five Freddy, né, que é o diretor, ele trouxe todo um casamento da questão da música,
de todo o movimento que estava ali rodeando isso e que a gente fala que era como que a gente estava trazendo aqui para o Brasil, mas em 1930, que começou a perseguição do samba, da capoeira e do umbanda, né? Que era o significado da coletividade negra brasileira, né? Que traz muito essa questão também nesse filme sobre a questão racial, né? De que públicos eram perseguidos, né? A partir dessa construção, dessa construção dessa sociedade, e qual que realmente o mal era mais um mal forjado, né? Não um mal real, né? Era uma especulação para poder ainda continuar perseguindo essas pessoas. Como lá falavam do jazz, né? Falaram do hip hop, também sempre desses movimentos mais que estão na margem, né? Que são mais perseguidos. Aqui nós temos o samba, temos a capoeira, que teve uma época também que a capoeira foi proibida, né? Tinha uma época que, mais ali meados de 1830, que tinha a lei da vadiagem, que se você era pego com um instrumento, você era uma pessoa negra, né? Você era pego com um instrumento, você poderia ser preso e pagar multa por conta disso. E a gente pensa, nesse filme, como a gente querer trazer para o Brasil, a primeira lei de proibição no Brasil, ela foi, no Brasil não, no Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro, aconteceu em 1830, que foi a lei do pito do bango, muito antes das leis mencionadas no filme, que foi coisa mais de 1920 e tudo mais. Se a gente for pensar nessa questão de, a gente tem muita questão pensar que nós exportamos essa ideia da criminalização deles, mas a gente também já tinha uma questão. Não, na verdade, eles copiaram, né? Eles copiaram. Tem algumas histórias aí que uma releitura que diz que os americanos copiaram a lei do pito e do pano, né? Sim. E nessa discussão, igual nós falamos do samba, né? Que o Bezerra lançou aquela música icônica em 1987, mas veio um pouco antes o Erasmo Carlos, em 1970, com uma música chamada Psicodelia Maria Joana, que veio aí também com essa questão da musicalidade, né, de como forma esses movimentos, toda essa questão até da juventude, né? Sempre tá flertando com a questão da criatividade que a maconha nos traz, né? A questão de, tipo, deixar a gente mais, vamos falar, soltinho pra poder estar produzindo. Igual eles falavam, a galera do jazz ficava mais lento, né? Eles voltavam no tempo, conseguiam, né? Analisar mais a música, né? Que tava com um instrumento. Isso. De tudo um pouco. E é isso que eu tenho mais pra falar sobre essa questão. E também sobre, eu pesquisei algumas coisas sobre a questão dos usos, né? Sobre a porcentagem de pessoas que usam num estudo de 2013 da World Report on Drugs, mostrou que de 100 e, numa escala global, 162 a 320 4 milhões de pessoas já usaram maconha no mundo. Isso equivale a 3,7% a 7% da população mundial. E aqui no Brasil, isso aumenta para 8,8% da população brasileira de 16 a 64 anos, que já pitou, né? Nós vimos aí que é uma grande hipocrisia querer segurar, né, esse movimento e que tipo de corpos eles perseguiram esse tipo de hipocrisia. Essa parte que me chamou muita atenção nesse filme também, sobre a questão da música e sobre a questão de realmente ele sempre estar citando quem são os corpos, os lugares e o estereótipo que é perseguido nesses filmes. Felipe? A primeira coisa que me observa quando eu vejo o filme, né, e a realidade é que o proibicionismo mata, né? Então, apesar da maconha trazer
toda essa alegria que a gente sabe que o começo do filme trouxe, o proibicionismo, ele mata, né? Ele causa dor e pequenas quantidades e às vezes a circunstância de da pessoa estar no lugar errado na hora errada, né? Então, infelizmente, essa é a realidade. Assim, em nome do Coletivo Mentes Ativas, agradecer a todo mundo que veio, né? Na atividade. Amanhã a gente vai estar lá na Lego. É muito importante também, quem tiver aí um tempo, colar também, porque são espaços importantes de disputa política, que a gente tem que estar junto. Então, não é fácil conseguir um espaço desse, né? Então, quanto mais pessoas tiverem na audiência, né? E a gente vai estar lá discutindo esses temas aqui também, de uma forma aberta também. Vou até colar com a camiseta da marcha. Eu tava pensando em colar todo formal. Aí depois eu pensei, não, vou colar com a camiseta da marcha, vai ser mais legal. Mas coloca um blazer por cima. Vou colocar a camiseta da Larta. A camiseta da marcha vai ser legal. É isso aí. É um bom conselho, né? É bom. Mas além disso, a gente vai ter as outras atividades, né, na semana, quem puder acompanhar, né? E é isso. Então, agradeço aí. Então, muito obrigada a todos que vieram, né? Assim, inclusive essa discussão da PEC 45 também dá pra gente relacionar com o filme, né? Porque, assim, a criminalização do usuário, isso já acontece já há muitos anos, a gente viu como que lá nos Estados Unidos a questão quando ele começa a ler aquelas... por que os mexicanos foram presos, que a família inteira foi intoxicada porque comeu maconha. E assim, então colocam mesmo o usuário como se fosse uma pessoa que estava cometendo um crime assim terrível. E além do mais, aumentam, né, toda a situação para criar todo um cenário totalmente desfavorável, principalmente para essas pessoas que são marginalizadas lá, os mexicanos, as pessoas negras aqui no Brasil, as pessoas que vivem nas favelas, nas periferias. E é isso, né? Foi muito interessante trazer esse filme pra gente abrir o debate. E muito obrigada a todo mundo. Uma visão também que eles falam que a Schindler, né? Que foi um dos pioneiros. Schindler, né? A Schindler. Ele foi um dos pioneiros também da fake news, né? O mestre da fake news. Realmente. Sobre a questão de... Porque aqueles filmes lá... Sim. Só foi se adaptar. Ele disseminou bastante. Isso. Uma propaganda que estigmatiza, né? Isso. Sempre, toda história. E vimos isso bem recente, questão de falar que 10 gramas dava pra bolar 100 cigarros de maconha, né? Vemos aí a fake news, que é de uma época muito... É uma tradição já, né? É uma, né, ferramenta de utilização pra moldar, né, esse conceito. Só complementando, assim, retomando, né, o que o Felipe tinha falado, que o antiproibicionismo mata. E como a gente viu no documentário, o antiproibicionismo mata, o proibicionismo, né, na verdade, mata, e mata uma classe específica. Mata uma raça específica, sabe? Não dá pra não olhar pra através desse viés. Não tem como. Então, assim, o movimento antiproibicionismo, antiproibicionista, é também um movimento antirracial, antirracista. Pega na raiz da coisa, né? Porque todo esse movimento que teve ali nos Estados Unidos, aqui no Brasil, que a gente foi pioneiro nisso, da maconha, de proibir o uso da maconha, foi uma questão, uma desculpa que eles inventaram para manter a população negra encarcerada. Mais uma, né? Eu queria só complementar a outra fala. Uma outra pessoa me perguntou como fazer parte do Coletivo Mentes Ativas. E a resposta que ela serve para todos nós é que, tipo assim, colando nas atividades, estando presente nas atividades, estando presente na marcha, você já faz parte do Coletivo Mentes Ativas, né? Então, cada um ajuda como pode, né? Então,
Em alguns anos, alguns companheiros têm mais disponibilidade de tempo, outros anos, outros companheiros têm mais disponibilidade de tempo. Então, também a gente tem que ter uma ideia de formação, vocês que estão chegando, quem é novo também, para a gente formar uma base para próximos movimentos, né, e continuar sempre essa luta, né? Então, reforçar isso, né, e dizer que todo mundo aqui já é mente ativa, né, não tem carteirinha, né, essa é a vibe, é só a luta antiproibicionista mesmo. E igual o Said falou, não só a Samir, desculpa, igual o Samir falou, não é só essa pauta, são outras também que estão juntos, que vêm juntos, né, que se incorporam, né? Então, muito importante a gente também perceber isso. Bom, a minha parte seria mais um desabafo por nós. A gente que consome toda santa vida, a gente quer um senso de comunidade, a gente quer estar unido num cantinho para poder debater de maneira mais expressiva. O que o chá agrega, com certeza, em parte meditação, em parte expansão. A gente quer ter um momento de relaxamento pós-treino, como eu disse, querendo expandir por parte esporte. No filme passou esportista de basquete. Para mim, sempre foi e sempre vai ser um componente útil para sono, enquanto muitos outros medicamentos tarja preta, além de viciantes e que são realmente prejudiciais com todas as suas pesquisas e dados feitos, comprovados com base no chá, a gente tem mil vezes mais retorno, tanto que foi o motivo de eu ter caçado e procurado tantos remédios. O chá foi milagroso em muitos aspectos. E é só uma planta, querendo ou não. E a gente tem mil e um exemplos à parte que mostram que tem solução, que a gente é plausível, é um ponto de referência que poderia ser influência no ramo de produção, cultivo, pesquisa, produção. Só está sendo retido o dinheiro que a gente quer que seja para nosso coletivo, como comunidade, como gente que quer realmente se unir para progredir, para um pessoal que está realmente sendo só... O termo certo é egoísmo, não vou ter outro. É egoísmo à parte de uma coisa que... Tá na boca do povo em questão até de números. Não tenho o que dizer de registros antigos no Brasil, de uma reportagem numa cidadezinha de interior, onde a mulher dizia que toda vida usou chá como óleo extraído para fazer remédio, toda vida um senhor usou e nunca foi dito que aquilo era proibido, ou medicamento ainda mais antigo na época da lei do Pitupango, que já era parte de mercadoria. Remédio feito com bule tudo registrado, mais as produções de cânhamo que a gente tem de exemplo, que é mil e uma utilidades. Então é chato repetir o que a gente já sabe, todos aqui a gente já sabe disso aqui, só estão negando o que já está explícito, olhando assim de costas, virando cadeira e não me importo, porque não tem outra explicação para isso. Mas unidos a gente sabe que a gente tem voz, porque nesse ponto a gente tem unidades, nesse ponto a gente tem realmente muita unidade em termos de SP foi nossa representação, a marcha deles, e a gente há de ter a nossa, com certeza, representativa em muitos aspectos. Vão e expressem-se por nós, porque a gente tem voz e a gente está indo atrás, correndo atrás disso, se expondo aqui, se expressando como deve ser, porque de todo jeito para uma sociedade... É imaginário dizer perfeita, mas que dá pra gente viver bem, não sobreviver. A gente sobrevive de migalhas todos os dias, a gente reclama e a gente fuma chá pra poder ter um estado de paz que com certeza alivia muitas das dores pro mês inteirinho. E a gente sobrevive. A gente pode viver bem tirando, né, a parte boa, chá, maconha, planta, ganja. É mato, é vida, sempre tá ali, sempre esteve. Negar isso é como negar fatos históricos, é queimar uma livraria, uma biblioteca inteira e dizer que nunca aconteceu. Mas ainda acontece, querendo ou não, a gente só tá negando. Foi um desabafo
de sei que é pouca coisa, mas ao mesmo tempo é muito, muito expressivo dizer que a gente só precisa olhar e extrair o que é bom. É, salvo me engano, isso aí já pode virar até farpas, que seria dizer o álcool foi proibido em termos pela igreja, porque deixava vazia casos de violência doméstica, acidentes no trânsito e excessos de violência, como a gente tem em muitos bares, como a gente tem em um exemplo clássico do próprio artista Snoop Dogg. Coloque quatro pessoas em uma sala fechada e um copo de álcool e uma pessoa vai sair morta. E elas podem se gostar ou não, alguém pode sair machucado. Coloque 1000 pessoas que se odeiam e ganja, vai todo mundo se amar em por um certo momento, ou pelo menos vai falar, cola, por favor, adiante. Isso é expressivo em muitos aspectos, que eu já vi muito conflito ser resolvido, muito expressão, aquele ar de estouro, o sentimento do momento que fala mais que a cabeça, ser resolvido com um chá, ser resolvido por um momento de reflexão, de um inspira, expira, inspira ar, expira negatividade, expira coisa que tá te fazendo mal. Ganja no bong é bom, é uma porrada, mas é exatamente o mesmo reflexão, não posso dizer nada além disso. E é isso, é o pequeno desabafinho, mas que eu com certeza soltei do peito uma dor de muita gente. Muito obrigada. Por favor. Eu quero falar um pouquinho sobre o que ele estava falando agora, sobre a questão de como ele se sentir bem, né? Como ele se sente bem, né? De fazer uso, como é bom para ele, relaxante. E assim, quantas pessoas estão perdendo, né? Essa oportunidade de estar mais relaxado, de estar menos nervoso, substituir o álcool mesmo, substituir o álcool pela cannabis. É... Uma coisa que eu... Ai, meu pai. Eu ia falar... Era essa questão mesmo, assim. Dele se sentir bem. Ah, e eu tinha visto esses dias... Uma coisa que eu queria também... Falar, né? Que eu achei assim... É interessante a gente falar, assim... Sobre a ciência também, né? Como ela tem sido afetada. É, a questão, assim, do próprio universitário. Esses dias eu estava vendo uma notícia... Uma notícia dizendo que o governo estava com um projeto para dar umas bolsas para os universitários, né? De várias universidades do país todo. É, IF também, quem pudesse entrar. Só que, véi, você vê os comentários para a gente ver como está afetada a situação, assim. Os caras tudo criticando, mano. Tipo, e criticando junto com a maconha, assim. Ah, vocês vão dar grana para esses maconheiros na universidade, véi? Vocês vão dar grana pra eles, mano. Eles não vão sair nunca mais da universidade, velho. E é aí que começa como é que se fala? Tipo assim, é a desvalorização, né? Da ciência, do estudo, do conhecimento. E aí isso afeta a gente de muitas maneiras, né? É, um ponto que eu achei extremamente relevante também, que foi abordado mais pro final do documentário, é relacionado a... Tá, a guerra às drogas começou, né, lá nos anos 70, principalmente, né, intensamente nos Estados Unidos, e os Estados Unidos exportou ela, né, para outros países, principalmente na América Latina, agiu militarmente em alguns países, como na Colômbia, por exemplo, casos, assim, absurdos, né, pra você ver o que o imperialismo pode fazer, né. E essa é uma parte extremamente relevante da história, a gente saber o que aconteceu e esperar e trabalhar, né, para que isso não se repita, uma guerra irracional, hipócrita, racista, irracional porque ela mais causa dano do que a própria droga que ela combate. Então é totalmente a própria guerra às drogas mata mais do que a maconha. Por exemplo, porque a maconha não mata, né? Não existe registro de óbito por maconha, mas a guerra às drogas, quantas pessoas ela já não matou? Então é totalmente irracional, né? É, não tem um saldo positivo. Se ela é para proteger vidas e salvar vidas, né, como que ela pode tirar tantas? Enfim, então essa parte é extremamente importante. Mais um assunto abordado, agora com os Estados Unidos, assim, aos poucos desistindo, né? Vendo que é um dinheiro extremamente desperdiçado,
não tem nenhum retorno de capital para quem, para os oligarcas lá, americanos, né, norte-americanos. É, então, não, eles não lutam mais ativamente para isso. E acaba que alguns estados lá, como funciona, cada estado tem a sua lei, cada estado foi descriminalizando, legalizando a plantação, o Canadá mesmo foi um país que legalizou também. É, e a América Latina ficou aqui com a política de com a guerra às drogas importada, né? E o que aconteceu lá quando isso, quando começou a descriminalização, foi a questão do capital, que é um assunto extremamente importante. Por quê? Agora que está vindo uma onda de legalização para esses países, né? Também acontece nos Estados Unidos, aí desce para a América Latina. É, como vai ser essa legalização? Quem vai poder ter um registro, por exemplo, para plantar? Trazendo para um contexto brasileiro, né? Se um dia descriminalizar a maconha realmente, né, não tiver mais a questão da lei de drogas de 2006, né, que tem o traficante, apesar do artigo 28, né, para o usuário e tal, tirou essa lei. Agora a maconha é um comércio, a maconha e o cânhamo, né, comércio legal no país. Todo mundo vai poder começar esse negócio? Como é que vai ser? Como é que vai ser para obter um alvará para uma plantação, por exemplo? Aí a pessoa, né, tipo, nós, a gente que é badeco, né, não tem capital, será que a gente vai poder ter acesso e construir uma empresa, por exemplo, nesse sentido, né? Ou só quem, né, já tem um dinheiro de herança, etc., que vai poder, vai ter condições, né, de começar um cultivo, por exemplo. Será que vai ser acessível para todo mundo? Então, essa é uma parte que me pega muito, porque lá nos Estados Unidos, aparentemente, não é, né? A comunidade preta é boa parte das pessoas que consumiam cannabis, da cultura, né, do cannabis, no hip-hop, no jazz, etc. E elas são, como aponta o documentário, 1% de dona de todos os negócios relacionados a cannabis, né? E aí, uma frase também que foi dita no documentário é que quando o homem branco ele quer alguma coisa, aí ele vai lá e resolve para ele poder fazer, né? Que quem começou a utilizar e era criminalizado lá era majoritariamente da comunidade preta. E quem tirou proveito no final foi, né, o homem branco, quando ele quis que para se enturmar também, por exemplo. Essa parte do final eu achei muito interessante, realmente, que traz essa visão capitalista do mercado, né? E eles trouxeram, inclusive um dos entrevistados trouxe propostas para a gente mudar essa realidade, 50% das licenças serem para pessoas negras, para pessoas de comunidade. Existem pessoas que estão lutando, aquela mulher também falando que é muito injusto com tudo, a partir de toda a história que aconteceu, que não haja nenhum tipo de reparação histórica quanto a isso, né? As pessoas mais afetadas com a proibição têm que ter um espaço para também poder investir, ter sua empresa, crescer no mercado de forma legal, como as pessoas brancas já estão tendo total oportunidade, né? Porque as feiras aqui no Brasil tem uma feira enorme também, que é a Expo Cannabis, bem no modelo daquela que eles mostraram no filme também. E, assim, é importante a gente trazer essa luta também de a representatividade dentro dessa indústria e não deixar que fique na mão apenas do capital, porque eles não vão estar nem aí, não, não sentem na realidade, na pele, o que é não poder ser criminalizado por isso, ser preso por um baseado, ser preso por... E é isso. Quando se fala de proibição, né, negacionismo, capitalismo, globalização, religião, conservadorismo, racionalismo, tudo que for colocando assim na lista para se falar, sempre vai ter alguém criticando a maconha, né, sempre vai ter alguém criminalizando ela. E eu percebo que durante todos esses anos, para os lugares que eu sempre fui, para o lugar que eu sempre andei, como músico, como simplesmente uma pessoa que está querendo curtir, seja o que for, eu entendi que se legalizar, a gente vai dar um baque, de certa forma, no bolso de alguns playboy que são gangster, né? Os caras que são do berço de ouro, que ganha com a criminalização, né? Então aí, pra cima e pra baixo aí. Esses dias eu vi um cara batendo
uma Ferrari no porte e o airbag salvando ele. E eu vi o estereótipo do cara ricão ali com um carrão que enche a cara de álcool, vai pra rua, acha bonito e pá, num poste. Ele tem 5, 10, 15 mil pra pagar isso aí de boa. Ele tá numa Ferrari, né? Então, assim, pensar na maconha e pensar em tudo que ela pode nos oferecer, nos proporcionar, tanto de forma de lazer, proporcionar, né, uma certa dopamina ali, serotonina elevada, mas também compreender que se ela for legalizada, a gente vai poder plantar muito fácil. Ela é uma planta que já é provada que ela ajuda a revitalizar o solo, né? Quando ela vai morrendo ali, você vai deixando ela ali, fazendo a própria decomposição possível da natureza, ela ajuda a reconstruir o solo. Então, assim, a gente daria um baque muito grande na economia de alguns caras, poucos caras aí, que controlam toda uma criminalidade, toda uma mentalidade capitalista, que atua dentro da lei, fora da lei. Eles atuam de todas as formas da maneira como nosso país é construído politicamente, né? Um país com ideologia positivista, até mesmo na bandeira, né? Ordem e progresso. Ordem para quê? Progresso para quem? A gente tem vários porquês, né? Então, o irmão ali citou ainda agora, lei de vadiagem, entre outras coisas. Tudo isso aí está relacionado ao racismo estrutural que esse país, desde a colonização, vem só destrinchando a nossa vida. E é isso, a gente não pode também baixar a cabeça. Eu, como artista, eu quero continuar fazendo música e expressando cada dia a dia desse aí do favelado que tá andando aí, que de norte a sul parece que o crime só muda de endereço, mas é sempre os mesmos modos operantes. Bom, saúdo mais uma semana da legalização, né? Começando hoje, dia 17 de junho, excelente, segunda-feira aqui. É uma honra, né, para nós da Casa de Vidro receber mais uma vez a semana da legalização. E, bom, esse filme, baseado em fatos raciais, achei excelente, trazendo grandes ícones da cultura estadunidense aí, que estão ligados à cannabis, e também, eu acho que uma abordagem sociológica muito interessante, né? Muito responsável, trazendo dados, mostrando a realidade do proibicionismo, né, que nos assola também na América Latina. E acho que também traz uma noção de solidariedade, né, aos afro-estadunidenses, assim, que é uma galera que está justamente na resistência, ali, na vanguarda da resistência anti-imperialista dentro do próprio, né, das entranhas do monstro. Né? Então acho que isso também traz muita energia para esse documentário. E assim, me leva também a refletir sobre a minha trajetória com a cannabis, né, que é do esporte, né, sempre gostei de pedalar sob efeito da cannabis, da cultura, sempre gostei de ler sob efeito da cannabis, assim, né, e profundamente, ouvir música. E aí essa dimensão musical, e também cito o esportista, né, do basquete, gostei muito. Realmente grandes ícones, né, como pra gente o Bezerra da Silva e o Planet Hemp, assim, também marcaram muito minha vida, assim, de contato com a música brasileira, né, e também com o jazz, né, sempre fui vendo por esse lado, talvez até nesse sentido também de uma música que fuja desse padrão acelerado, né, que eu digo que é música israelense, né? Que é tipo quando começa a tocar uma trance do nada, sabe? No lugar, nada a ver. Nossa, de novo, música israelense, cara, não aguento mais, sabe? Mas assim, acho que essa música feita com cannabis, inclusive, me lembra também da minha inserção na Marcha da Maconha aqui em Goiânia. Porque quando eu fui dar entrevista lá, que o Marcelo pediu para eu substituí-lo, numa entrevista na Rádio Goiânia 740, ali na Goiás, me colocaram para debater com um delegado. E ele estava muito bravo de eu defender a Marcha da Maconha ali. E no final, desarmou ele, foi quando o locutor perguntou: mas Renato, como é que é isso do reggae? E aí eu falei: não, é porque você pode ver que o reggae, ele tem uma síncope. E isso é porque o cara tá ali, é feito de cannabis, e ele tem um tempo diferente, entendeu? Nisso a galera caiu na risada, entendeu? Então o cara queria me prender, mas... então essa coisa da música, né, e qual seria o efeito também, a gente, do ponto de vista científico, como pesquisar esse efeito psicoativo que a cannabis traz e até que ponto, né, a sua reação, a sua percepção na criação pode ser aferido, né, até que ponto é possível saber, né,
como uma certa substância pode interferir na criação artística, né? Que também acho bem interessante a gente pensar nisso, que é um pouco a ideia, né? O conceito desse filme, né? Eu acho. E, pô, é muito bom ver o Snoop Dogg falando, né? Eu peguei do meio pro fim, mas, assim, ver grandes ícones ali prestando uma homenagem à planta, né? E nós, enquanto humanidade, temos que fazer isso, prestar uma homenagem a como nós, como essa planta nos beneficiou. E eu sempre digo que é a planta mais importante da humanidade, porque se você pega justamente a origem da humanidade, os fósseis mais antigos que se tem ali na região da Eurásia, né, você vê que a cannabis está ali desde os primórdios da nossa espécie e muito antes disso, né, muito antes dos animais e nós enquanto animais, assim, de todas similar nesse reino animal, nós todos devemos a cannabis, assim, né, de alguma maneira, como os peixes devem às algas, nós devemos a nossa vida à cannabis. As primeiras plantas domesticadas pelo ser humano, exatamente. O fóssil de 10 mil anos, pelo menos, né, no mínimo, né? Então. Cresce aí no quintal, né? Na festa da pedra. Bom, e aí eu saúdo a Marcha da Maconha 2024, né? Acho que a 12ª edição aqui em Goiânia, e 13ª, 14ª, já são tantas emoções. 13ª, né? E é muito legal, porque, como foi dito aqui, a formação, né, da marcha, acho muito interessante que a gente vai lendo os livros de farmacologia, de sociologia. Até estava fundamentando uma crítica do Marx, né, ao proibicionismo, né? Porque ele vai falar da guerra do ópio. E aí ele fala que primeiro os ingleses impediram que os chineses plantassem ópio em território chinês e depois vendeu ópio para os chineses. Então, que é exatamente o que fazem com a gente hoje, né? Proíbem a cannabis e agora eles estão vendendo o óleo CBD para as mães aqui que pedem dinheiro no sinaleiro para comprar remédio estadunidense. Que às vezes até com cannabis plantada no Brasil vai para os Estados Unidos, que proibiram, né? E aí eles retornam. E aí, nesse sentido, o retrato do encarceramento em massa lá, acho que muito, muito tocante, né? Muito revoltante. E a gente precisa entender como existe essa correspondência entre o Brasil e os Estados Unidos nesse sentido aí, de fazer da nova segregação, né? Dessa que também foi acusado lá, o escravismo, né? Em novas bases, vamos dizer assim, que é o sistema prisional do capitalismo, né? E que tem lá milhões de pessoas presas, uma coisa... que é utilizado, né, deliberadamente para controlar a revolta social, né, a revolta contra a desigualdade, etc. Então, agradeço muito a marcha e a Casa de Vidro. Também um detalhe, assim, que muito importante desse documentário foi os personagens que apareceram, né, ícones assim, importantíssimos da nossa adolescência, né, até com contato da maconha, Bob Marley, Cypress Hill, Method Man, esses rappers, né, Snoop Dogg, e muitas vezes o estereótipo que geram sobre a questão da pessoa que curte esse tipo de música, sobre a pessoa que curte a questão do uso, né, de uma maconha, de uma visão mais conservadora, a galera fala que coloca como exagero, né, que essa galera gosta de se esbaldar, essa galera que gosta de sair da realidade e deixar de encarar os problemas, que quanto a gente escuta mesmo, quem são pessoas que tem costume de ouvir rap, sabe que eles expressam totalmente diferente isso. Você vê que eles, a maioria das músicas fala: irmão, não seja um vacilão, você sabe o que te desanda ou não. E um olhar assim do externo de uma pessoa que não tem essa frequência, gosta de usar um estereótipo que nem tá ali tá inserido no meio mesmo. É a questão mesmo assim da falta de informação. E como esse projeto de desinformar as pessoas, de deixar essas minorias sempre sendo julgadas, deu muito certo, né? Porque qualquer estereótipo que a pessoa usa quando fala de rap e maconha, a galera já liga a criminalidade. Igual a pessoa do reggae que fala de maconha, já vai ligar isso à procrastinação também, né? E é uma coisa assim que é muito nociva
Mas pra gente que escuta esse tipo de som, traz um pensamento emancipador, né? Traz assim, críticas que a gente não vê em veículos de mídia mais formais, né? São coisas que nos instigam a pesquisar. É assim que eu trato muito, tem inenarráveis músicas aí, que desde Planet Hemp, vamos ver, igual nós estamos falando do Maracatu também, a galera do Chico Sainz, Nação Zumbi, uma galera muito forte, e do Trap também, uma galera, e também o Axé eles falavam muito também do jeito deles, né, Erva da Louca, nós temos aí várias referências que o meio musical nos mostra que é diferente do que essa mídia imperialista, hegemônica, traz sobre a versão da maconha, né? É uma reflexão ótima que traz juntamente com esses ícones que representam toda essa questão de não só da ideia, mas também dos lugares que eles ocupam e dos corpos que escutam e frequentam esses lugares ocupam, né? Que tem até a questão de roupa, muitas vezes um estilo de roupa faz a galera te chamar de maconheiro, faz você ser hostilizado em certo tipo de lugar, você... E é tudo uma questão que quer tirar essa base, esse encontro, né? Esse encontro cultural, essa identificação dessas minorias, né? É criado um estereótipo, né? Isso. E aí esse estereótipo ruim, né? Assim, tentam colocar como algo ruim. E a gente querendo mostrar que é algo bom, ter orgulho de ser maconheiro e ir na marcha e gritar: eu sou maconheiro com muito orgulho e com muito amor. Mas as pessoas colocam isso como algo ruim, né? A gente tem que mudar esse significado desse adjetivo. Esse estereótipo é parte dessa propaganda racista. Só para compartilhar também algumas reflexões que eu fiz sobre a criatividade, né? Acho que é um filme que também ele nos instiga a pensar que a cannabis ela pode ser um estimulante para a criatividade no campo das artes e da cultura, né? E aí eu fiquei um pouco matutando que muitas vezes a gente usa os termos uso medicinal e uso recreativo, né? Nós criamos essa dicotomia como se houvesse apenas esses dois tipos de uso. Mas, e aí quando a gente vê, por exemplo, o setor do filme que tem o Peter Tosh, né, o ícone do reggae, com a Legalize It, né, é uma música que vai falar do uso medicinal, terapêutico, vai fazer uma lista, né, de, enfim, é bom para asma, é bom para tuberculose, é bom para etc. Então ele está reconhecendo que a cannabis tem esse potencial terapêutico, medicinal, mas ao mesmo tempo ele faz isso usando como veículo uma canção que ele criou, e essa criatividade foi instigada pelo consumo dessa planta, que também ancestralmente ela teve conectada com não só a recreação ou a diversão, mas também com a criação, né? E a criação de novas formas culturais, de novos movimentos e tal, né? Então, quando eu vejo um filme como esse, eu fico pensando muito sobre também o futuro da nossa cultura e o futuro das nossas artes num cenário pós-proibicionista. Sim, se nós imaginarmos que venceremos essa batalha em 5 ou 15 ou 20 anos, e muitos artistas vão poder acessar massivamente a cannabis, como que vocês visualizam essa cultura do futuro, né? Porque eu penso que o consumo da cannabis ele é ancestral, né? Ele vem de milênios e milênios. Mas, ao mesmo tempo, ele vai ter um futuro também, né? De milênios e milênios, caso a humanidade fique aqui viva nesse planeta, enfim. Eu acho que é uma planta com muito passado e com muito futuro. Como que vocês visualizam esse futuro da cultura se a cannabis fosse legalizada, né? E aí eu acho que também é interessante a gente mencionar rapidamente que em todas as edições da Marcha da Maconha em Goiânia, vai ser pela primeira vez agora, né, sem precedentes, que nós teremos um palco lá na Praça Universitária
para que ocorra um festival artístico cultural, né, com vários rappers, várias bandas, poetas. Uma das poucas marchas no Brasil que conseguiu essa grande proeza, essa realização de um festival cultural no Domingo da Marcha, né? Então, acho que isso já é uma política pré-figurativa, né? Que é quando a gente imagina um mundo onde a gente quer viver e a gente já faz como se a gente estivesse vivendo tem nele, tem né? Tem uma história interessante que as marchas... Pega aqui, Felipe. Conta-se que as marchas, na verdade, elas surgiram com a reunião dos maconheiros, né? É, tipo assim, a galera se reunia pra fumar, saca? E aí eles se reuniam escondido. É, tipo assim, a história é essa. E era geralmente os negros mesmo, né? Eles se reuniam escondido e tal. E aí tinha essa cultura canábica. E essa galera da cultura canábica começou a se reunir num certo dia pra protestar pela legalização. Então ela surgiu organicamente dentro das rodas de maconheiros, né? Então é uma história interessante demais. Só pra complementar. Você falou primeiro. Obrigado. Bom, eu quero tentar falar um pouco sobre na questão de criatividade, né? Como músico, na hora de que eu faço uso da cannabis. Eu percebi, depois de muitos anos fazendo o consumo da cannabis, que ela me deixa muito mais sensível e perceptível, e isso mexe muito com a abstração, você perceber e ver as coisas, né, com mais naturalidade, facilidade, você começa a ver as relações das coisas com muito mais facilidade, diálogos que antes passavam despercebidos por mim no dia a dia, paisagens, coisas, momentos, tudo que passava um pouco despercebido começou a ficar muito nítido, bem notório, né? Então, como o ser humano tem a necessidade de se expressar, um dos motivos, né, de a gente conseguir evoluir nossa cognição, essa necessidade de se expressar, eu corri atrás de entender mais, né, como é essa relação a fundo. Aí quando eu comecei a tocar, fazer música, né, comecei a tocar guitarra pela primeira vez, violão, comecei a fazer algumas letras, algumas coisas, eu percebi que aquilo que eu estava escrevendo era o que eu estava vivendo, e o que eu estava vivendo eu só estava percebendo agora e compreendendo daquela certa maneira porque eu estava consumindo cannabis. Ficou uma parada muito clara, assim, bem na minha cara. Então, não confesso que eu já entrei em alguns paradoxos com o uso por conta da criminalização, gera uma pressão, gera uma certa... que o pessoal vai dizer que é síndrome de perseguição, outros vão dizer que é simplesmente paranoia, outros vão dizer que é neurose, outros vão dizer que é não sei o quê, vão dizer que é um monte de coisa, vão te meter lítio e vão dizer que você simplesmente é ansioso, é isso aqui, ele precisa se acalmar mais e tomar um medicamento. Mas é porque o sistema, ele é maçante, ele é muito maçante. E uma das formas de quebrar essa parada é através do conhecimento, o que eles... negam, né? Não tem investimento. Eu sou estudante da UFG, por exemplo, estudo geografia, e eu vejo que a greve agora dos estudantes, que eu apoio, porque tem que ter grana, tem que ter investimento, e a gente sabe que o sistema é capitalista, então se é capitalista a gente sabe que tem grana, tem pessoas aí que ganham muito bem, tem impostos pra caralho nesse país, então assim, a gente tá aqui todo santo dia respirando números, porque eu parei pra pensar um pouco. Um dia eu tava num podcast e me perguntaram assim: você vive de música há quanto tempo? Eu não vivo, eu sobrevivo. Por quê? A cannabis também me ajudou a entender isso. Por quê? Me relaxou a um certo ponto que algumas coisas ficam tão notórias, mas tão comuns e dúbias também, que você acaba focando mais em si mesmo, na sua melhora, na sua construção, do que tentar realmente reparar uma parada na outra pessoa que você não consegue consertar, que é o conservadorismo, que é essa parada profunda, enraizada, que persegue, que amarga, que mata, né? Que sangra. Eu venho de quebrada, eu venho de outro estado, eu fico observando assim que de onde eu venho pra cá é sempre sangue preto rolando, e isso me traz várias reflexões, me faz pensar na solidão e
do homem e da mulher preta, me faz pensar na solidão, né, das travestis que também são pretas de quebrada e outras pessoas que estão lá sobrevivendo e tentando amenizar, né, o que esse sistema nos traz. E a maconha ajuda bastante. Eu falo abertamente, a maconha ajuda bastante. E quanto mais a gente procurar legalizar ela, estudar mais sobre ela, porque o que ainda tem de estudo sobre ela, ainda pode ter muito mais coisas, entendeu? Se essa parada legalizar logo no Brasil e o pessoal entender que isso aí trata pessoas. O que foi que eu fiz um tempo atrás? Um cara tava com mal de Parkinson, eu falei, vou fazer um óleo de maconha pra você. Fiz lá o óleo de maconha pro parceiro, ele tomou, a tremedeira começou a sumir, que impressionante, não é? Então, assim, isso é muito louco, isso é profundo, isso é saúde, é sobrevivência. Então, assim, eu não vivo de música, eu sobrevivo de música, porque, de certa forma, a cannabis trouxe clareza, trouxe paz, um pouco de paz. Mencionando no amplo esportivo, eu coloco como abre oásis da vida, abre muitas muralhas para você se concentrar no que você está fazendo, graças ao consumo. Pode ser uma gratificação, porque o pós-esporte, pós-treino, por assim dizer, é revigorante em muitos aspectos, como muscular. Em muitos amplos de conquista no âmbito esportivo. Saúde. É chato se entregar à diária monotonia, se entregar para aquela deprê pesada, aquele negócio que te incomoda e te, não te deixa para frente. Chá estabiliza, te dá um novo horizonte, uma nova perspectiva. O que é remédio forçado e controlado muitas vezes só controla, só mantém um piloto automático repetitivo que é ofensivo em muitos aspectos. A gente passa por um alto índice de ansiedade no nosso país cotidianamente. Pensando isso para as próprias crianças mesmo, a gente reclama quando não tem energia para poder fazer alguma coisa e elas estão cheias de energia. Mas a gente também reclama de ter mil e umas ideias em tão poucos segundos. A maioria delas não é nem um pouco somatória para você, não é nem um pouco progressiva para você como pessoa, para você em meio à sociedade como pessoa, para você em meio a essa sociedade como até objeto, porque a gente em meio a esse capital é o consumo, ou seja, consumido, a gente se vende em horas de vida, querendo ou não. A gente se vende em carcaça, é uma má postura pelo trabalho, é um serviço repetitivo que precisa ser feito, senão não tem o lucro, e é tão visado na margem de lucro. Dá pra ter lucro de um mato que nasce no quintal. E isso, lucro, eu digo espiritual, mental, físico, não precisa nem ser o capital. Dá pra ter lucro disso de mil e uma maneiras que tanto almejam. Pode ficar com lucro, eu só quero realmente ter um momento de paz comigo mesmo e até compartilhar com outra pessoa, que é mil vezes melhor do que ficar no mucado num canto escondendo sozinho. É mais fácil eu estar numa roda debatendo, é mais fácil eu estar expressando e somando ideia, é muito mais fácil eu estar somando aprendizado, repassando conhecimento no próprio esporte, como eu comecei falando. É muito mais fácil utilizar da própria matéria-prima a nosso favor, seja construtivo. Quantos prédios já foram construídos à base de cânhamo? Quantas embarcações foram utilizadas em modo história? E quanto comércio não foi utilizado naquela época, a gente está deixando de usar? Já foi usado, só foi proibido. Foi racista o ato e foi feito de uma maneira tão bem colocada, tão conservada, tão medíocre, chula. E a gente tem unidades que comprovam, a gente tem boca que fala que faz bem, que não faz mal. E se tem o ato maléfico ali naquele ato, tem, no caburá, a gente tá proibindo, realmente tá fazendo mal pro pulmão em alguns atos. Pega pra quem é viciado em cigarro e fuma uma cartela, duas, três cartelas num dia só. Eu com um baseado de coisa boa, ele dura o dia. Eu com um baseado de prensado, dois, talvez, um dia. Mas fora isso, quando tá, né? Mas fora isso,
é diferente também de colocar o quê? Duas misturas boas, cigarro e café. Eu prefiro baseado em água. A gente troca tanta água por tanto produto e tá ali. A gente, o dia que proibir, além da gente já comercializar, a gente comercializa água pura para outros lugares, tanto quanto a gente poderia comercializar erva boa num quintal propício para isso, num clima legalized para isso, para fazer tanta coisa boa num meio tão cheio de vida, tão rico. A gente é rico em história em muitos aspectos. A gente é rico de sociedade em muito, muito. Como que eu posso dizer a palavra? Etnias, no caso. É gente de todo mundo. Vem pra cá, a gente recebe. A gente é pra ser um povo unido. E a gente é unido quando fuma um. E não só por isso, mas pela própria causa. A gente é unido quando a gente quer se expressar. Nesse momento, o melhor expresso que a gente tem pra dizer é legalize alguma coisa que vai trazer somatória pra um todo, né? Num todo. Por que você acha que a bandeira do Brasil é verde? Pois é, filho. Bota todo mundo pra fumar um aí pra ver se ele não resolve a polarização. Ele é verde e amarelo porque é Colômbia Gold. Ponto. Não tenho o que dizer mais. O azul, cara, é o isqueiro da Bic. Meu filho. O vermelho do isqueiro. Mano. Tá ligado? Dia 1 legalizado, no dia 2 eu tô lá no meu quintalzinho com a enxada já botando a semente já pra marchar, mano. Vai cultivar e depois vai propagandear, que nem o Peter Tosh. Então vamos nos encaminhando aqui para as considerações finais já. Foi um excelente cine-debate aqui, baseado em fatos raciais. E muito foda poder bater o papo e agradeço todo mundo que se expressou. E João Pedro quer fazer suas considerações finais aí no encerramento da nossa noite. É isso, esse filme foi ótimo, né? Ele consegue ir da questão do entretenimento até o encarceramento, né? E traz uma visão bem horizontal sobre o que nós queremos na questão da legalização, né? Não só uma legalização para a indústria, né? Mas que tenha um retorno, né, para o alvo dessa guerra, né, que foi esses corpos da minoria, né. E é isso. Mas aí começou a semana, semana corrida, cheia de evento, uma coisa assim que é diferenciado, uma coisa que quando a gente fala de Marcha da Maconha, a galera pensa que é zoeira, pensa que não tem a realmente. Não que seja uma coisa que a gente não procure a diversão, que nós também procuramos essa questão de trazer a alegria, de saber que vai ser um evento cheio de energia, vai ser um evento quente, né, como se fala, mas também um evento para poder aprimorar nosso pensamento crítico, né, sobre tudo isso que permeia a nossa vivência nessa sociedade maluca. E é isso. Acho que podemos finalizar aqui, né? Só dar um salve também pro Mente Sativa, né? Por ter construído a Semana da Legalização e tá construindo a Marcha da Maconha. Estamos nos encaminhando para fazê-la no domingão, né? E queria também só deixar um convite para todos vocês conhecerem a produção audiovisual da Casa de Vidro sobre a Marcha da Maconha. No dia de hoje a gente lançou no nosso site uma trilogia de documentários que trata do período de 2017 a 2022. A gente soltou 3 filmes, que é o Brisas Libertárias, Nevoeiro Salutar e Primavera Antifascista. Então, foi filmado em 2017, 2019, 2022. E agora vamos para o quarto filme, né? A gente está produzindo um documentário também, agora de 2024. Então, acessando lá a casadevido.com, vocês podem conferir mais de uma hora de material registrando a incandescência das ruas no momento onde a Marcha da Maconha toma conta de Goiânia para demandar legalização e para superar essa mortífera guerra contra as drogas, né? E foi excelente a noite de hoje e vamos firmes e fortes nos próximos dias, na semana pela legalização, culminando na marcha do próximo domingo. Começou bem a semana! Vamos! O passo mais difícil é o primeiro, né? E ele foi dado, vamos!